De quem é esse aniversário? Do Miguel! Sim. Miguel, você gostou? Olha pra cá. Eu amei! Cadê o... Apresenta o que você tem na mesa pra mim, aqui. Apresenta, Miguel. Apresenta. Meu friends, pode mudar os mãos, mudar perto pra você, pra ficar mostrada mais perto. A da... tá do pijaminha aqui, tá parecendo com as litrinhas. Docinhos aqui, salgada, né? Isso aqui é doce também. É doce, né? Moranguinho, brigadeiro, beijinho e cajuzinho. Tem quibe. Quibe, tem coxinha pequena, tem coxona. Tem bolinho de queijo também, que já ama. Vamos começar a pegar. Quantos anos você faz, Miguel? Eu quero fazer 7. Eu vou fazer 10, porque eu tenho ovo. Estou muito bom em cortar bolo. Primeiro vai ser o bolo. Calma aí. Primeiro vai cantar parabéns, essas coisas assim. Depois vocês fazem aí. Ok. Parabéns. Não, é depois. É depois. Esses bolos aqui, esses do Rainbow Friends. Eles também fez da Antinha, do Pijaminha. Eu achei que isso aqui é pijama.